aqui outro acidente aqui, velho. Porra, daí fodeu o rabo. É obra, ah. Tá piscando? Tá gravando, né? Nice. Já tem que avisar, velho, bem antes, quando tá se trânsito parado, você é louco. Às horas é bom estar de moto, hein? Uhá! Três, sete e meia, tudo parado, que delícia. Jesus, quanto caminhão. Sou forte com os pontos de parada, coitado. Eu tô aqui, hein? Apertou, fi, que porra.
velho, tudo parado. Eu sei que um foi acidente, esse ali aqui, eu já não sei. Deu ruim. Ixi. Já que anda um pouco, daí para. Anda, para, anda, para. Ô, caralho. Caralho, velho. Olha um pau no cu folgado ali. Ah, velho, fico fodido da cara com esses pau no cu que vem no acostamento. Maré. Olha os caminhãozinhos. Cadê ainda? Tá gravando? Nós, toda vez. Ó, dois filhos da puta. Acostamento. Ô, raiva que me dá disso. Tô bom no cu. Abriu a terceira faixa. É a terceira faixa. Aperto aqui. Só tá uma faixa aqui nessa porra. Nossa, velho, fala sério. Concessionária fudeu com o povo aqui, hein.
capetão, mas porra, fode legal com o povo, hein? Tá piscando ainda, vamos nessa. Sem emendinha um com outro. Fechou na fila? Fechou. Caraca, moleque, coisa linda, ó. Tudo parado. Coisa 666, aquilo que a gente tá. Caraca, moleque! 30 pedágio, velho. Tá bom aqui. Todo fudido. Olha, mais um fudido. Vai ficar parado. O cara olhou. Ei, ei. Ó, mais um fudido. Mais um que vai se ralar no trânsito. Tá ferrado. Então, o caminhoneiro é foda, não vou falar nada. Mas carro de passeio tem que se fuder mesmo. Ó, o outro lá com o poçante vai ficar parado. Por que que os caras não fecham a praça de pedágio? Tá com 36 km parado. Vai ficar aqui já já. Já tá chegando. Não tem nem previsão, né? Não tem nem previsão de liberar. Vixe, tão ralado.